precisar! Inimigo descendo na AO. Alvos da caçada identificados. Elimine todos. Marcando blindagem. Seu colega está remobilizando. Muito bem. Objetivo primário concluído. Todos os alvos eliminados. Vante inimigo no ar. Voltei, desculpa, eu tinha resolvido um problema. Soldado inimigo chegando. Indo pra lá. Vai pra zona segura agora. Cuidado, essa área tá perigosa. Ativando mina de supressão. Tem reforços chegando na área. Inimigo descendo na AO. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Pra lá. Seu companheiro tá de volta na luta. Arma personalizada aqui. Inimigo descendo na AO. Marquei uma SMT. Liquidação ativa. Os preços da estação de compra foram reduzidos.
enviaram por aqui. Tem um vant nosso na área. Ataque aéreo aliado chegando. Gênio aqui. Alvo procurado eliminado. Preciso de médico livre. Tô vendo um aqui. Ressurgência quase acabando. Faz valer a pena. Indo pra lá. Vant inimigo na área. Casa caminho. A liquidação acabou. Ajustando os preços. Inimigo aqui! Preciso de médio calibre! Preciso de médio calibre! Quais ativos na AO? Indo pra lá! Marcando inimigo. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Fuzil de assalto. Fuzil de assalto marcado. Positivo. Indo pra lá. Tô contigo. A resistência já era. Sem mais segundas chances. Caixas de suprimentos reabastecidas. Recomendamos que aproveite. Tô indo! Tô indo! Soldado inimigo chegando. Molotov lançado! Alvo marcado. Tem munição aqui. Eu não tô bem. É melhor ir pra zona segura agora. Tô vendo um aqui. Indo pra lá. Vant online na AO. Indo pra lá. Tem blindagem aqui. Sniper derrubado. Tô indo. Cuidado, Vant saindo da AO. Você tá entre os 10 melhores. Ataque de morteiro aliado a caminho. Você tá perdendo terreno. Vai pra zona segura agora. Cuidado onde atira! Trabalho.
trabalho acabou. Todos os esquadrões inimigos foram eliminados.